Argentina, Argentina. ¿Qué tal, boludos? ¿Cómo están? My girlfriend, she's from Argentina. Many people don't know that, but she's half Argentinian and half Spanish. So I love Argentina. People thinking I don't like Argentina, but I like it a lot. Somos buena gente los argentinos, claro que sí. Guapi. Vai, Cris, anda a dar aqui um beijinho de despedida aqui às pessoas. Que é para a gente ir jantar. Amanhã tem escola. Tá, fala aí um bocadinho de inglês para eles verem. Diz qualquer coisa em inglês, anda lá. E em espanhol, ao espanhol, vá. Não faz para eles te verem, tu és bonito, pá. Para eles te verem, eles estão a dizer, Chris, I want to listen junior. As pessoas estão a dizer, vá, dizer qualquer coisa. Mete direitinho, filho, anda lá. Diles, estou feliz, muito feliz, porque esta tarde he entrenado com papá uma hora. E mas olha para ali. Vai, vai. Tira as mãos da cara. I'm very happy because I train 1 hour with my dad. Agora em espanhol. Estou muito contento porque eu jogo com o pai de mamãe. Em francês, oui. Ça va bien, merci beaucoup. Au revoir. Robozão e robozinho, beleza, mané? Tudo nosso. Spasiba. Já estou me quedando sem bateria. Bueno, meus queridos, Itália, um bacio. Nós vamos a cenar. We go to dinner now. I just coming to say quick hello and to send the big kisses to you guys. Okay, so